Fala, povo querido! Como é que está? Tudo na bênção? E é isso aí, eu sou Edilson, estamos começando mais um Tempo de Mesa Podcast. E, como vocês sabem, nós estamos aqui com o pastor Elísio, estará me ajudando aqui também o nosso querido Paulo, que eles vão começar já, antes deles começarem a falar, eu queria só fazer aqui uma citação, como hoje é um dia muito especial, né? É um dia onde nós, comemorando cristãos, comemoramos o dia da reforma protestante, né? E eu tive o privilégio de estar com minha esposa lá na Alemanha, em Worms, é a cidade de Lutero, né? É ali onde tem a igreja, a antiga igreja que ele defendeu suas 95 teses. Também tem a igreja luterana, né? A igreja pós-reforma protestante. Nós fomos também ali na praça onde ele discursou para todo o povo, na tribuna, né, da igreja antiga, onde ele defendeu suas 95 teses e quatro, né, solas da reforma, que muitos conhecem a reforma, né, e citam essas cinco solas, aliás, que é o seguinte: somente a escritura, somente Cristo, só a graça, só a fé, somente a Deus a glória, né? Lutero, que na época vivia assim um tempo de inconformismo, e lendo a palavra, lendo as escrituras, né, ele descobriu que tanta riqueza, né, havia naquele livro sagrado, e que a população, né, o populacho, não tinha acesso às escrituras e eram manipuladas, né, por doutrinas, né, humanas que só diminuía, né, e distanciava mais e mais eles da verdade, né, da fé verdadeira, da palavra verdadeira, que é a palavra de Deus. E Lutero, com seu inconformismo, ele chegou lá e conseguiu reescrever, traduzir a Bíblia e torná-la, né, pública para todos aqueles conhecerem, né, a essência daquilo que Cristo pregou, daquilo que Cristo fez por todos nós. Então está aí a nossa citação sobre o dia da reforma protestante. Um gancho aí, pastor, fala bem aí, rápido. Pois não. Fazer a propaganda aqui da nossa consolidação. Estamos estudando o livro de Gálatas na consolidação. E, pastor, dizem aí os estudiosos que foi um dos livros, né, que Lutero utilizou como base principal para escrever as suas 95 teses. O livro de Gálatas, que fala muito claramente salvação pela graça e justificação pela fé. Então, isso, nós estamos aí estudando o livro de Gálatas aqui na nossa igreja, uma grande bênção, né? Uma turma aí que nós temos atualmente estudando o livro de Gálatas. Amém, meu querido, amém. Bênção. E é isso aí. Estamos aqui para apresentar agora o nosso querido convidado. O Paulo já é de casa. Embora os nossos convidados também se sentem em casa, né, Paulo? Certeza. Sempre abraçando aqui, recebendo com muito carinho todos que participam desse tempo de mesa conosco. Estamos aqui com o nosso querido irmão, pastor e psicólogo Elísio José. E aí, meu querido, tudo na bênção? Tudo na bênção. Boa noite, pastor Edilson. Boa noite, querido Paulo. É um prazer muito grande estar nesse podcast Tempo de Mesa para tratarmos de assunto que interessa com toda certeza a todas as pessoas e principalmente, né, não digo só ao público masculino, mas o feminino também precisa compreender, também aprender, para auxiliar, para poder ajudar seu amigo, seu parceiro, para poder estar aí auxiliando, como a própria Bíblia fala, o papel da mulher, né? Exato. Deus fez para que ela fosse o quê? Uma auxiliadora. Então, esse programa não é só para os homens, também serve para as mulheres, embora que é um tema que é assunto que vamos tratar, que toca no tocante ao homem, à saúde masculina, principalmente aí encerrando o mês de outubro, 31, e começando aí a abertura daqui a pouco, amanhã, novembro. E os homens têm que ter esta atenção. Isso. Novembro azul, não é isso mesmo, aí, Paulo? É, mês mundial do combate ao câncer de próstata, né? Exatamente. O câncer é específico para o público masculino, né, logicamente, mas é um câncer que tem... que muitas pessoas, né, muitos homens têm sofrido com essa moléstia, e esse mês é um mês interessante para a gente, né, os homens aí,
né, perderem um pouco aí o medo e o estigma de visitar o, né, o médico lá, o proctologista, né, o médico que cuida da... Cuida da gente. É. Então é um mês assim, interessante para gente, a gente refletir um pouco, né, sobre a saúde masculina, porque todos nós sabemos que o câncer, quando ele é detectado no início, né, a chance de cura é muito maior. Agora é o seguinte, Paulo, eu quase que eu saía pela tangente aqui, porque a voz desse... Esse pastor psicólogo aí é uma voz que humilha a gente, né? É, rapaz, o cara aí é uma voz que inibe a gente. A gente com essa voz de cigarro aqui. Pois é. Agora chega. Boa noite, querido, tudo bem? Brincadeira, brincadeira. Só para quebrar o gelo um pouquinho. Ei, pessoal, não é impostação, não, é natural. Eu conheço ele, estou de prova. Seu testemunho é natural. A minha é de cigarrete natural também. Meu querido Elísio, veja só, antes da gente entrar, né, mais nos assuntos, mais em alguns temas, como que surgiu, né, você é pastor, né, há bastante tempo, você foi para Aracaju, estou falando que eu conheço, né, conheço sua história ministerial, trajetória, né, para Aracaju, abriu igreja lá do nada, pregou nas praças, falando na reforma cristã, porque eu estive lá na Alemanha com minha esposa. Aí tinha uma praça lá onde Lutero, ele discursou para a população, né? Uhum. Então, assim, depois do enfrentamento, do embate lá com os sacerdotes da época, né? Ele foi para a praça para discursar. Eu estava lembrando de você. Você foi lá para Sergipe, um menino, Sergipe, né? É, na época, foi enviado para Sergipe. Verdade. Você começou pregando o evangelho ali na praça. Fala um pouquinho assim. Como que foi daí até você entender que você queria ser psicólogo? Na verdade, né, desde a nossa adolescência, né, a idade de meus 12, 13 anos, quando minha mãe teve a oportunidade, cidade de Olinda, conhecer Jesus através do ministério, que nós fazemos parte até hoje, e levou toda a família, né, a mãe ali, querendo que os filhos participassem também. E a gente foi alcançado pela palavra, por esse evangelho, e olhando para o líder, para aquele homem de Deus, como ele ministrava e orava pelas pessoas, houve um desejo também, já desde pequeno, assim, como isso é muito importante, né? A gente, como líder, como pastores hoje, ser uma referência, isso fazer com que os jovens possam olhar assim, poxa, eu quero ser. Se inspire, né? Se inspire, né? Interessante, né? E aconteceu comigo. E com a idade de 18 anos, fui para o quartel, como todo jovem chega àquela idade para ir se alistar, né? E eu coloquei dentro do Senhor, se for a tua vontade, Senhor, que eu vá, porque ele colocou o nosso líder, um desafio, precisava de missionário, de alguém que fosse ministrar ou começar um trabalho lá na cidade de Aracaju. E a gente aceitou esse desafio, mas havia esse impasse. Eu ainda tinha 17 anos, completando 18, e precisava me alistar. E naquela época era um pouco complicado, né? Quem não queria ficar eram os que ficavam, né? Exatamente. Hoje as pessoas brigam para ficar. Hoje, época, era o inverso, hoje, né? Os jovens. A estratégia era o seguinte: diga que quer para não ficar. A gente tinha essa ideia de: olha, quando você diz que quer, eles vão lá e vão te eliminar como um excesso ali de gente, contingente. Exato. E eu fiquei naquele receio, mas eu coloquei dentro do Senhor: se for tua vontade, eu não vou ficar para servir o exército. Então, fui, cumpri o meu papel, me alistei, me apresentei. E outra coisa, havia uma burocracia muito grande, porque talvez vocês podem ter passado que quando você se apresenta e se alista, até você vir receber a reservista, então, meu Deus, demora, às vezes passa dos 18. Então, assim, comigo foi diferente. Então, em uma semana, eu me apresentei, por exemplo, na segunda-feira, e quando foi na sexta-feira, eu já estava com a minha reservista na mão. Já estava de posse da vitória. Já estava de posse da vitória e pronto para ir para Aracaju. E aí a gente foi a Aracaju. Começamos ali no bairro conhecido como Bairro América, Praça Roosevelt, o presidente, Franklin Roosevelt, lembro até hoje. Um desafio muito grande, porque não tinha recurso financeiro. O dinheiro que a gente tinha só deu para fazer
propaganda volante, pastor Edilson e Paulo. Aquelas propagandas daqueles carros. Sim, sim. Né? É, uma hora, fizemos 1000 panfletinhos, uhum. espalhamos ali na comunidade, no bairro. Eu e um colega que também foi comigo, o evangelista Valdir, que hoje é um pastor abençoado, bem-sucedido. Deus tem usado ele de forma maravilhosa também. É pastor da igreja aqui em Paulista hoje, né? E Valdir tinha 17, eu tinha 18. Valdir foi panfletar e eu fui fazer, como a minha voz você falou, era boa como propagandista, eu entrei dentro daquele carro, aqueles carrão que tinha. Veraneio, que veraneio. Aquele bicho quadrado grande. Ali só tinha a cadeira do motorista. O resto era caixa. Lá dentro era só equipamento de som, umas máquinas fazendo barulho, e a caatinga de gasolina. Aí, falei, diesel. O gerador. Gerador. E eu lá dentro. A manivela. E eu lá dentro. É hoje. Eu já dirigi um desse, amigo. É hoje na Praça Frank Roosevelt, missionários de Cristo, da cidade histórica de Olinda, está aqui para orar por você. E para a glória de Deus, a gente não tinha palanque, não tinha som, conseguimos uma Kombi velha de um cidadão que vendia trocava pintinhos antigamente, olha o carro do pintinho. Aquele carro do pintinho com aquele altos e falante daquele. Eu lembro muito disso. Bocalzinho, né? Aquele como se fosse um megafone, né? É. E a gente usou esse sonzinho, botou lá na praça e o povo apareceu. E durante 5 dias a gente ministrou ali, orando pelas pessoas, abençoando. E aí começou a ICB lá na cidade de Aracaju. E aí a gente foi crescendo no Senhor e aprendendo. E foi esse desejo, como o senhor colocou, de repente estudar, né? Uhum. A gente havia parado os estudos e resolvemos retornar, concluir ali o nosso ensino médio, que tinha ficado na metade, concluímos. Sim. E aí veio um desejo de fazer uma faculdade e tal. Pensei em direito, mas depois analisando, falei, não, vou fazer psicologia. Pensou direito. Pensei direito e fui fazer psicologia. Agora, deixa eu fazer assim, uma pergunta dentro desse assunto aí, já que você chegou agora na psicologia, né? Você, eu creio que tem bem mais tempo de pastor do que eu. Eu tenho 26 anos de vida pastoral, né? E a gente, não sei se você lembra, que a gente batia um pouco os psicólogos, né? Ah, sim, tá, pastor, a gente resolve tudo, tal, tal. Mas depois você vai amadurecendo e você começa a lidar com situações, né? Que ela não está só no campo da fé. Porque quando está no campo da fé, a gente tem a palavra, a gente aconselha, a gente ora. Mesmo não assim, para Deus, né, para o poder de Deus, não tem essa distinção, lógico, não é? Mas para a gente que lida com a pessoa no dia a dia, com os membros no dia a dia, não é? A gente sabe, não é que a pessoa perdeu a fé. Não é que a pessoa ficou fraca por isso, porque está distante de Deus, porque... Né? Mas na verdade a gente entende que ela perdeu o controle das suas emoções. E você, por mais conselho que você der, você ora, né? Como eu falei, a palavra é poderosa, funciona. Mas às vezes a gente, como pastor, a gente assim, isso aconteceu comigo várias vezes. E agora, Deus? Eu tenho orado, tenho acompanhado a pessoa, né? Assim, de forma contínua e tal. Aí, com o tempo, né, a gente vai amadurecendo mais um pouco, vai se abrindo, né, para aquilo que... para a gente entender. Deus criou o cardiologista. Trata do coração da gente, o proctologista. Pois né? Urologista, né? Urologista. Então, assim, para cada parte do nosso corpo, tem um especialista. Tem um especialista, é verdade. Puxa, e a cabeça, que é a parte mais, assim, mais complexa. Exatamente. A parte mais complexa, né? Cérebro. Será que Deus também não criaria, né? Porque tem a parte psiquiátrica, né? Sim, que, sim. Poxa, que cuida. A ciência. Mas também a parte emocional, né? Que tem que ser na observação e tal e tal. Então, assim, você teve essas dificuldades também como pastor, isso te inspirou?
foi um dos motivos que te fez também. É só uma pergunta, pode não ter sido, mas a gente tá aqui. É que bateu uma curiosidade agora, Na verdade, eu vou ser bem claro, né? Transparente possível, sim, dentro da condição. Contado. Eu fiz a psicologia pensando o seguinte: se não servir para os outros, pelo menos vai servir para mim. Essa foi a grande ideia da psicologia, né? A gente já vinha dentro de uma condição como pastor e a gente também tem a parte da linha do aconselhamento pastoral e usando ali a Bíblia como a nossa teoria, como fonte de vida, que é muito importante. É poderosa, mas eu pude, incontestável. Né? Mas eu pude aprender que não fazendo psicologia, de repente, para ser um profissional, para... de repente ter um consultório para atender pessoas, mas eu pensei assim, eu estava num tempo muito difícil na minha vida, e como você bem colocou, às vezes a gente tem essas ideias, esses pensamentos de forma religiosa, que o fato de você ter um transtorno, de repente não estar bem na sua saúde mental, isso é falta de fé. Às vezes as pessoas querem associar uma questão, às vezes, na sua alma, como uma falta de fé, como quem não está orando, como quem está... Aí vem a culpa. Vem. E é uma condição, como você bem colocou, dentro de uma normalidade no sentido de saúde. Porque o que é, que a Organização Mundial da Saúde diz, né? A OMS, né? Ela diz o quê? Que o que é a saúde? Um completo bem-estar físico, mental e espiritual. Então, assim, muitas vezes a pessoa está bem fisicamente, mas na sua alma, no seu espírito, está mal. Exato. Então, assim, e há situações que a gente sabe, doenças na alma, que temos a fé, cremos na palavra, evangelho e poder de Deus para tratar, o Espírito Santo trata, mas está também aí a ciência. E o nosso Deus, ele é o Deus da ciência, o Espírito da ciência, do conhecimento, que dá sabedoria ao homem para tratar também de determinados pontos que precisa, não é, desse momento. E eu pude entender isso e procurei fazer a psicologia pensando em mim para um momento difícil que eu estava passando, de quase indo à depressão, vivendo uma ansiedade terrível na minha vida diante de algumas frustrações, e comecei a fazer a psicologia. E as aulas para mim eram verdadeiras terapias. Pois é. Me dava saúde, me ajudava, né? Eu orava, eu jejuava, eu buscava o Senhor, mas mesmo assim passei por situações que me frustraram e de repente me abateu. E encontrei, no caso, na academia, estudando a psicologia, uma forma de tratar a mim mesmo. Isso foi muito legal. Sabe por quê, pastor? É como eu coloquei, não se associar, ter falta de fé, vai orar mais, é demônio, isso, de maneira nenhuma. Sim. Ah, vai perder a fé porque está estudando agora. Pelo contrário, foi aí que eu aprendi a ter mais fé. Exato. Foi aí onde eu conheci mais a Deus, porque eu não consigo entender que o fato da gente estudar nos afasta de Deus. Pelo contrário, quanto mais a gente estuda e procura estar buscando a ciência comprova a existência desse Deus, as mãos poderosas dela, do Senhor Deus, de forma maravilhosa. E foi assim que a gente começou fazendo a psicologia, primeiro para mim, para depois eu poder tratar do outro, né? E os próprios, e muitos psicólogos, né, têm seus escritos baseados, inclusive, na Bíblia, né? Sim. Já escutei psicólogos que nem evangélicos são, nem crentes são, nem cristãos são, dizendo que muito do que eles estudaram para escrever determinado tipo de terapia para ajudar alguém tem alguma base bíblica. E como o pastor aqui estava falando, né, é um pastor com mais experiência, normalmente ele vai chegar nesse momento, né, porque é uma linha muito tênue, né, entre você perceber que é algo que é espiritual e algo que não é. Às vezes é espiritual realmente, mas na maioria das vezes não, na maioria das vezes é uma questão patológica mesmo, uma doença da alma. Exato. Por qualquer motivo, né? Eu particularmente passei por um momento difícil quando eu morei em São Paulo também. Tive alguns problemas com depressão, pânico, síndrome do pensamento acelerado. E quando eu passei por esses problemas, né, a gente começa a sentir um pouco de culpa mesmo. Você olha para si mesmo e fala, né, o que eu fiz de errado? Onde está Deus que eu estou orando? Né, como sim, o senhor mesmo falou aí, eu oro, eu jejuo e tudo. E as coisas não acontecem, né, e de repente eu não consigo ver a materialização da cura. Mas tudo que a gente está falando aqui é muito importante, porque a questão
do pensamento, a questão daquilo que você acredita, a questão da crença, né, que está enraizada em você. Sim, sim, o pastor falou muito bem aqui, com a oração, Deus pode tirar isso? Pode, Deus é poderoso para fazer o que Ele quiser, Ele é soberano. É. Você, alguém pode orar por você e naquele momento você ser plenamente curado, né? Mas a psicologia ela tem esse trabalho, né, muito de desconstruir aquilo que está enraizado na mente de alguém, principalmente com relação a um trauma, por exemplo, que você tem um trauma, às vezes é um start muito pequeno e você guarda aquilo e aquilo vai tomando um volume, né, na sua vida. É. Quando você menos espera, você desanda, você entra num quadro de depressão, entra num quadro de ansiedade. E o psicólogo, junto com o psiquiatra, né, além do pastor aconselhando biblicamente, ele vai ter essa função de fazer com que você se reorganize, organize os seus pensamentos, organize as suas emoções, né? É verdade, Paulo. O que você está colocando aí, a maioria dos teóricos na psicologia, principalmente os fundadores e os primeiros, a maioria deles eram cristãos também. Precisa falar isso, homens que temia Deus, que acreditava em Deus, que lia a Bíblia. E a fonte, né, que eles bebiam, primária, era, né, Bíblia. Exato. Muitas vezes, né? Próprios os inícios da própria filosofia dos homens que se diziam ser sábio, que dizia a verdade liberta, por exemplo. Uhum. Jesus falou isso, e conhecereis a verdade vos libertará, né? Uhum. E com certeza esses sábios do tempo do início, na Grécia, pela filosofia, uhum, usavam esses termos. Ele foi buscar isso onde? Qual foi a fonte deles? Com certeza a gente vê na Bíblia, a própria Bíblia e o próprio Deus, dentro dessa ação, trabalhando o homem de forma como a ciência da psicologia mostra. O próprio Deus, a gente pode citar alguns exemplos na Bíblia de pessoas que passaram por situações, por trauma, por depressão. Exato. E que o próprio Deus trabalhou a vida deles de forma terapêutica. Terapêutica, curando eles de forma terapêutica, através da palavra, mas dando ali orientação. Então, a psicologia é uma benção e é muito bom. Assim, eu acho interessante, cara. Assim, é muito honesto, né? E muito maduro. Acho um pastor, ele chega a essa conclusão de que não é porque ele é pastor que ele não precisa de ajuda também. Até porque pastor, ele lida com assim, não estou reclamando da vida pastoral não, sabe? Eu amo o que eu faço. Mas ele lida, né, com vários tipos de personalidades, com vários tipos de fases de vida das pessoas, não é? É verdade. Diversas fases de vida. E ele não tem, ele não é tudo, não tem tudo, né? Lógico, ele tem a palavra. Ele sempre vai buscar lá na palavra, ele sempre vai encontrar consolo, né? Sempre vai encontrar conforto para aquela pessoa. Mas quando nós, como pastores, né, chegamos a essa conclusão que agora somos nós que tanto precisamos de pastor também, né? Eu observo às vezes cantores famosos, pregadores famosos, né, influencers, youtubers famosos, tal, que às vezes não são pastoreados. Verdade. Às vezes não tem nenhum amigo para conversar, porque não quer mostrar fraqueza, entendeu? E que antigamente próximo, os pastores colocavam como super-homens, como... Verdade. Cara, ele tem todo o conhecimento, ele é a pessoa mais forte, nele não há nenhum momento de fragilidade, não há nenhum, ele não pode se dar o luxo, ao direito, sentir o direito de sentir fraqueza. Isso é mentira, isso é um modelo mentiroso, isso, fraudulento. Isso, não é? Inclusive, a realidade não é essa, cara. É um primeiro passo, inclusive, para adoecer emocionalmente. Exatamente. À medida que você não aceita os primeiros sinais de que você também está precisando, né, justamente por conta desse pensamento equivocado, né, de achar que por você ser pastor, por você ser um líder, né? Você vai demonstrar uma fraqueza na medida Exato. Que você... Ele pode confirmar isso, a gente vê hoje muitos psicólogos. Tem terapeutas, com certeza. Você trata o seu grupo de pacientes, mas não na medida deixa. Que você trata, você termina, né, tendo alguma necessidade de fazer uma terapia com um terceiro Exato. Que não está envolvido com aquela situação. Isso é Precisamos. Muito normal. E na colocação que o pastor Edilson fez aí com relação ao pastor, eu venho de uma formação como essa, né? Como você falou assim, há um tempinho atrás, não muito tempo, mas uma formação como se colocasse o pastor como um super-homem, como um homem de ferro, a esposa do pastor como uma mulher maravilha, ou então a família do pastor como uma família
incrível, perfeito, né? Perfeito, com a família dos incríveis, né? Assim, dos super-heróis. Mas esquece que são homens, são pessoas, são ser humano que sente dor, que sente tristeza, que tem emoções. Sim. Nós não somos máquina, né? Mas só que a ideia, não sei como, trouxe alguns no passado que a gente teria que se apresentar às pessoas até dentro dessa condição como, não, porque você tem que ser um exemplo, porque ninguém pode saber que você tem dor de barriga. O pastor não podia nem ter dor de barriga. Uma dor de cabeça, misericórdia. Você deu legalismo, né? É um legalismo. Então, assim, muito difícil. Você, às vezes, estava ali passando mal, mas você não poderia dizer para o pessoal da igreja, gente, eu não estou sentindo bem, ora por mim. Oh, você é humano, você tem sentimento. Não, porque eles não podem saber que eu não estou passando mal. Eles não podem saber que eu estou enfrentando um problema. Eles não podem saber. E isso vai se acumulando. Quando a gente chega a um ponto da gente ver quantos pastores, é um tema que depois pode ser abordado e que a gente tem até trabalhado a respeito disso, tentaram contra a sua própria vida. Quantos pastores que tiraram a sua própria vida? Ah, não, o demônio entrou, ah, não, porque isso, aquilo. Vai ter diversas pessoas especulando, querendo trazer uma resposta para isso. Mas, na verdade, não procurou ajuda não no procurou. Tempo certo, né, cara? Verdade. E acumulou condições de estresse, de cansaço. Como você disse, pastor Edilson, assim, não é brincadeira, não é fácil. É. Às vezes você chega em casa, depois de um dia de atividade na igreja, é maravilhoso ser pastor, mas quem tem um chamado para isso? Porque se não tiver o chamado, meu amigo, não aguenta não. Tem que ter a vocação. É porque não é aquela chamado, coisa, né? Né, amigo? Você chegar ali, bater o ponto, né? Lida com todo respeito a quem lida com papéis, né? Eu lido também com papéis aqui. A parte administrativa. Mas não só isso, você chegar. É técnico, né? Resolve, né, as questões de fluxo de caixa, pagamentos, tal, você resolveu tudo e volta para casa. É, você tem, né, é lógico, você não é super-homem, mas você precisa se preparar, né, psicologicamente, espiritualmente, para ministrar a igreja, né, para buscar em Deus uma revelação, para conduzir aquele corpo na direção de Deus, nos propósitos de Deus. Mas, paralelo a isso, existem as fases da vida que cada pessoa, de acordo com a sua idade, não é? Vai passando. E cada um, não é? É, assim, individualmente falando, é como se diz que cada cabeça é o mundo, né? E de fato eu acredito um pouco nisso, cada cabeça é o mundo, porque cada cabeça, né, ela tem o seu mundo, ela tem o seu contexto, ela tem a sua dinâmica, ela tem as suas fases, né? E que é onde entra aí que a gente tem que entender que a gente precisa de ajuda. E o Ministério Pastoral, assim, acho que o Ministério, né, puxando a brasa para a sardinha na gente, não, mas, puxa vida, é um ministério muito, muito legal, muito abençoado, mas ao mesmo tempo também é complexo por causa disso, né? Agora, a grande bênção é o quê? Que a gente tem quebrado esses paradigmas, né? É de que a gente não pode se relacionar com a ciência, até como você falou, tem questões que são patológicas e um profissional pode resolver, um profissional pode ajudar, né? Pode, então. E aí, meu querido pastor? Antes dele falar, eu poderia fazer só um ganchinho rápido? Sim, fica à vontade. Uma das coisas que mais afetam o agravamento, né, desse tipo de problema é a vergonha e o medo de já no início você procurar uma abordagem, né? Isso. Por exemplo, eu acho um momento aqui muito propício para a gente entender que, da mesma forma, né, que o psicólogo, quando ele está tratando o paciente, tem toda uma questão da confidencialidade, né, aquilo é uma condição... Sim. Né, do paciente com o seu psicólogo, né? Os pastores da mesma forma, né? Então, isso. Algumas pessoas às vezes têm até medo de procurar um pastor, mas claro que com o pastor a dinâmica é a mesma, o princípio é o mesmo, né? O pastor, quando ele recebe alguém no gabinete para falar sobre determinado assunto, aquilo que é tratado no gabinete vai ser tratado pessoalmente com aquela pessoa e ele não vai fazer nenhum tipo de... Paulo, a chamada ética, né? A ética que em todas funções eu acredito que existe, né? Isso. E na psicologia, como você falou aí, tem a ética do sigilo, no sentido do terapeuta e o paciente. E nessa condição,
a gente também tem, dependendo de cada indivíduo e daquilo que ele está passando, há uma rede que a gente chama de rede que dá assistência a esse indivíduo, paciente, e a família, amigos próximos, que a gente só vai abrir o acesso daquilo que a gente está trabalhando, né, estruturando como terapia a ele, se for necessário, com uma rede de apoio. Mas se não for necessário, é o terapeuta... A regra geral é o sigilo, é o sigilo, né? Na medida que se precisa, o sigilo. Então só abre esse sigilo se há uma necessidade dentro do quadro daquele paciente para um apoio, na verdade, mais para um apoio. E você fazendo essa analogia junto à questão pastoral, deve ter esse sigilo também, mas ainda penso que há uma certa complicação. Porque muitas vezes, como você falou, às vezes se tratando do membro, ele tem receio, porque pode acontecer, de repente você está lá confidenciando seu pastor, confiando, contando a tua vida, se abrindo para ser tratado, porque isso é terapêutico. Sim, o pastor passa a ser um terapeuta também quando ele escuta ali aquele membro, mas no entanto ele se abre, fala tudo, daqui a pouco o pastor não se preparou com a mensagem, não orou, aí ele abre a Bíblia. Aquele tema. Pegou o tema do gabinete. O gabinete virou tema. E aí ele vai ministrar isso. Irmão, isso acaba. Constrangedor, né? Mas pense a respeito de alguém que de repente hoje está aí, quem sabe até do outro lado aí, nos ouvindo, nos escutando, que já passou por isso. Que decepção. E essa pessoa que já vem dentro de uma condição adoecida, isso aí vai fazer com que ele piore mais ainda. Infelizmente, não são todos, né? Tem pastores e pastores. Mas essa condição é ética, a questão da confiança, da aliança terapêutica e desse sigilo. Agora, Paulo falou sobre uma linha tênue, né? Entre o pastor e o psicólogo. Você falou sobre aconselhamento. A questão da ética, né? Você já falou que em qualquer profissão tem que ter ética, né? Mas essa questão aí, pastor. Você que pastor e psicólogo, né? O aconselhamento, até um parente ele pode aconselhar, até indicado, né? Um pastor aconselhar a pessoa, ou o próprio pai e mãe aconselhar a pessoa, ou até um parente próximo, um amigo, quanto mais próximo, né? Que é uma pessoa de verdade, e ela vai sempre ter um dos melhores conselhos para aquela pessoa, conselhos, né? Mas e aí, no caso, psicólogo? Ele pode, o próximo, o parente, pode fazer terapia com o parente? É indicado isso? Não. Dentro da dinâmica e da questão ética também, qualquer pessoa que venha ter algum vínculo, seja familiar, seja amigo, até como pastor, você não pode atender, no caso, um membro da igreja como paciente. Você vai atender ele como pastor, né? E dentro dessa condição também, pastor Edilson, a gente tem que entender que existe a forma de como é o aconselhamento pastoral, né? Que é o aconselhamento, que aí você vai orientar a pessoa, mostrando a Bíblia para ele, trazendo aquilo que a Bíblia traz como conselho, como o próprio Deus, ele usa as Sagradas Escrituras, desde Gênesis e Apocalipse, trazendo ali escrituras e temas e assunto e história para nos aconselhar, mas nem Deus ele coloca a gente numa condição assim, ele dá dica, né? Ele dá dica. Eu estava observando um dos temas bíblicos, o Senhor falando ali, onde ele colocou a escolha, a liberdade do homem para escolher, está aqui a bênção e está aqui a maldição, mas hoje eu estou propondo a vocês a bênção e a vida, a maldição e a morte. Vocês têm que escolher. Mas Deus deu uma dica. Escolham a vida e vocês vão viver bem, você e seus filhos. Mas Deus não empurra o indivíduo. O que a gente chama de livre-arbítrio? Deus não empurra. A pessoa pode escolher. Fazer a escolha. Como a árvore no meio do jardim. Sim, mas o Senhor sempre dá a dica. Eu estava observando isso, que Deus dá a dica, mas Ele não empurra. Então, assim, esse é o papel também, até dentro de um aconselhamento pastoral. Não é uma questão, uma lavagem cerebral, induzir. E dentro da psicologia... Você impõe uma situação. Não. Dentro da psicologia, a gente traz o tema, faz a escuta, porque quem vai resolver o problema de si ou tentar remanejar aquela situação, ou melhor, conviver com aquela situação, é o próprio paciente.
Então, assim, o terapeuta não vai dizer, olha, faça isso, faça aquilo. 95% do sucesso da terapia depende dele entender algumas questões que lhe é aplicado como técnico para ele colocar em prática. Quer dizer que o terapeuta, ele ajuda ele a identificar as suas próprias ferramentas. No caso, é um facilitador que vai fazer com que ele pense, já que ele não consegue pensar. A gente nunca foi ensinado a pensar. Uhum. A gente não pensa os nossos pensamentos. A gente sai agindo e se comportando. Copia e cola, copia e cola. E dentro de uma condição, quando tem pensamento acelerado, né? E são automáticos, porque a gente está aqui agora e tem milhares de pensamentos que vem aí. E você, às vezes, não consegue avaliar aquele pensamento. Quando vê, você já está se comportando e de forma inadequada. Uhum. Por quê? Por causa de um pensamento automático, não avaliado, e muitas vezes são pensamentos disfuncionais, e aí leva as pessoas a ter um comportamento disfuncional. Então, o terapeuta, ele tenta trazer, em primeiro momento, assim, a pessoa entender esse padrão de funcionamento, como é que o ser humano pensa, porque é através do pensamento que aí desencadeia todas as coisas, né, que vai a um processo de uma ação, de um comportamento dentro da abordagem que nós fazemos. Então quer dizer que você falou que o aconselhamento, né? Aquilo que eu lhe falei, amigos, pais, não, pastor, não pode. E na esfera de aconselhamento, tá ok, né? Quanto mais próximo, mais vai entender, mais a terapia tem que ter um olhar técnico, né? Sim, sim. Tem que ter uma observação técnica. Você até pode, de repente, como você colocou, aconselhar, orientar, mas fazer uma terapia, não. Sim. Ter o paciente ali como dentro de uma condição para montar uma estrutura terapêutica, não. Uhum. Você pode até trazer uma palavra, uma palestra, dizer, olha, caminha esse, aprenda assim, olha, dá uma dica para você, mas aí ele vai ter que buscar um outro profissional que não seja ninguém que tenha vínculo com ele, né? Que conheça a vida dele, que conheça a história dele, para que isso possa gerar na parte dele também até essa confiança. É. Porque de repente, já sabe da minha vida, já me conhece e tal, e não vai haver naquela aliança terapêutica de confiança. Sim. Né? Então, é muito importante que haja isso. Então, não tem como fazer de pessoas que você tem algum vínculo. Uhum. É bastante... É complexo. É complexo. Um aconselhamento... Agora, você aconselhando, você usa ferramentas que você fez psicologia, queira que não, você tem mais ferramentas, sim, né? Sim, sim. A sendo usado. Então, no aconselhamento, você pode usar essas ferramentas. Você junta ferramenta da psicologia com a palavra de Deus. Não, com não pode ser preparar uma estrutura como terapia, como pastor, como conselheiro. Como conselheiro. Você pode trazer ferramentas. Orientador, ensinar técnica, mas não fazer a terapia, não ter como um paciente que você está atendendo como terapeuta, mas ali como um aconselhamento, como um plantão psicológico, alguma coisa assim. Pastor pode até... É algo pontual, assim, sim, né? Na medida sim, que o pastor sim. entende que há necessidade sim. de ir para um campo mais técnico com a terapia, logicamente, né? O pastor vai encaminhar para um outro profissional, essa questão se vê a necessidade. Confiança. Como também, às vezes, como vocês falaram com relação ao profissional, o médico que trata, né? O cardiologista, o... proctologista, psiquiatra, rapaz, o colega psiquiatra, porque as pessoas têm a cultura, há uma cultura que hoje está sendo desconstruída, mas ainda há muita condição de pessoas achar que procurar um psiquiatra, procurar um psicólogo. Algumas pessoas têm até vergonha hoje. Vergonha? Se você marca um médico aí, alguém te pergunta, você vai para onde? Não, eu vou no médico. Não diz que vai no psiquiatra. Aí vai dizer, poxa, vem a psiquiatra, porque tá doido, tá né? Tá doido, exatamente. Durante muito tempo ficou essa cultura essa pesada. Condição, e aí você vai, ou então dizer, olha, eu tô indo pro psicólogo. Hoje fazer o quê? Não, eu tô sendo acompanhado por terapia. Poxa, tu tá doido, tá com algum problema, né? Agora, uma pergunta, e quem é normal? Quem é normal? Quem não tem um defeitozinho que precisa? Eu quem sou não tem um normal. Parafuso? Quem não tem? Quem não é doido aí? Levanta a mão. Doido no bom sentido, dentro da condição. Doido no bom sentido. Mas que precisa da ajuda
do psiquiatra, porque ele que vai trabalhar a questão mais na condição biológica do paciente ali, fazendo algumas análises através de exames neurológicos e ver qual medicamento que se faz necessário, porque a terapia ela trabalha junto, muitas vezes, associado com o medicamento. É importante que as pessoas entendam isso. Às vezes as pessoas procuram primeiro o caminho psiquiatra. Muitas pessoas, por não ter um conhecimento, às vezes não procuram o psicólogo primeiro, procuram logo o psiquiatra. Não, não tô dormindo direito, estou com insônia, estou com depressão. Ele já começa a se autodiagnosticar, né? E já dizer, porque hoje é fácil, você entrou na internet e colocou lá quais os sintomas. Doutor Google. Isso é horrível, Doutor Google. Né? As pessoas soubessem o quanto isso é ruim, elas não fariam, né? Mas aí as pessoas já vêm, né? Hoje vão para o médico já, para qualquer profissional de saúde, já vai com o quase com a receita pronta. Pô, assina aqui, por favor. Doutor, sempre ensina o médico. É verdade, eles só querem só um carimbo do doutor e assinatura para ir lá na farmácia. Doutor, já sei o que é que tem que tomar, porque já tem tudo pronto. É, mas como não vende nessa receita, eu venho aqui, eu só coloco o carimbo aí. Tem que ter um carimbo, porque eu preciso comprar um medicamento. Isso é um grande perigo. Ô, pastor, já vem com isso pronto, né? Deixa eu fazer um gancho aqui. Aí a gente falando das fases da vida, né? Aí nós temos, por exemplo, a fase da adolescência, né? A fase da adolescência, o adolescente ele é muito propenso a escutar muitas vozes, né? O adolescente ele tem um ambiente familiar com seu pai, com a sua mãe, mas ele também tem um ambiente fora da família e justamente por ele não estar amadurecido, ele tem essa propensão de escutar muitas vozes. E eu queria saber, assim, do ponto de vista da psicologia, qual o cuidado que a gente poderia ter com as nossas crianças, né? Com os nossos adolescentes, para evitar que eles fiquem confusos, né? Com tanta coisa, escutam muitas vezes em casa o pai orientando de uma forma, mas de repente na rua ou até na escola, em qualquer lugar, ele já escuta de uma forma diferente, ele fica muito confuso. E a gente vê hoje muitos jovens, inclusive, precisando, né? de terapia. Jovens já, né? Na idade mais adolescente ainda, já precisando reorganizar os pensamentos e tal. A gente tem vivido num tempo digital de muitas informações, muitas, né? Às vezes para os nossos filhos se contaminar ou trazer esse tipo de informação para dentro de casa e atingir a eles, às vezes não precisa nem sair do ambiente da casa. Às vezes dentro de casa mesmo, com acesso à internet, que às vezes não são gerenciados pelos pais. A gente vê hoje crianças pequenininhas que... Antigamente a gente brincava, era de bola de gude, né? Bola de gude. Pião, ali, bola pião, de gude, pipa, era solquete na bola, cabeça, correr, era comer fruta, pois subir no pé de manga. Então tinha uma atividade totalmente diferenciada. Hoje a gente vê muitos adolescentes, criança, começa ali na primeira parte ali da infância, os pais já jogando um telefone de todo tamanho, um tablet na mão dela para entretenimento, como eles dizem, para tentar ali ficar segura na criança. Exato. De não chorar, de não passar por uma situação. Toma aqui, aí eles ficam. E hoje a gente tem visto crianças adoecerem dos olhos. Exato. Situações de estrutura física, óssea também. E, além disso, se tornar um viciado, um dependente digital, né? Então, assim, você colocou assim, que fazer para os nossos filhos lá fora? Mas eu penso que a gente deve ter a preocupação de base, primeiro dentro da nossa casa. Primeiro dentro da nossa casa. Muitas vezes não precisa ir lá para fora. As coisas estão acontecendo dentro de casa e a gente precisa fazer esta vigilância, esse gerenciamento. Não quer dizer que vai tirar os meninos de ter acesso a algo digital, não, mas ter o controle, administrar o tempo certo, a hora certa e não deixar dentro de uma condição sem limite. E aí ele tem esse ambiente que é base dentro da casa dele. Então, se você tem um ambiente base forte, fortalecido dentro da sua casa, o que vier externo, que vai vir, vai ser bem menor dentro daquilo, porque a estrutura que você vai dar para o seu filho aqui, para que lá fora, não vamos deixar, a gente não vai prender, eles vão para a faculdade, vão para a escola, vão para as suas atividades. Vai ter que aprender a lidar com o mundo, né? Aprender a lidar com o mundo, mas aí... De onde começa o fundamento, a né? Formação. A formação, a base, a estrutura para ele lidar com esse mundo? Começa dentro de casa. Onde a gente, trazendo teoria bíblica, onde o sábio
ele diz assim, ensina a criança o caminho que ela deve andar, né? Ensina a criança, eu estava observando esse texto, o que acontece muitas vezes, o texto está dizendo assim, ensina a criança no caminho. Então, assim, muitos pais, eles querem ensinar, mas eles não estão no caminho. Exato. Ensina a criança no caminho. Faça o que eu mando, mas não faça o que eu faço. Então, essa base aí, essa estrutura... Manda quem pode, obedece quem tem juízo. Então, essa estrutura... Mais ou menos assim o negócio. A estrutura se torna estrutura de uma base fraca. Porque, assim, você não está sendo referencial, você está querendo ensinar, apontar para ele fazer, mas você não está no caminho. Então, ensine a criança no caminho. Então, eu entendi que para eu ensinar o meu filho, eu tenho que estar ali no caminho, eu tenho que ser referencial para ele, eu tenho que ser base para ele, porque se ele tem essa estrutura, lá fora vai vir muita coisa. Mas se ele tem essa estrutura, vai afetar bem menos. E aí tem como a gente desfazer aquela estrutura quando ele chegar, a curiosidade que ele vai trazer, a pergunta que ele vai te fazer, porque você está dando uma base nessa relação para que o adolescente tenha essa confiança. Eu tenho um pai que vai me escutar, eu tenho uma mãe que vai me escutar. Ela pode ter amiga, ele pode ter amigo, mas ele tem pais que tem base e fundamento que ele pode confiar e entender que é verdadeiro amigo. E o exemplo é algo assim fundamental, né? Porque as palavras, né, jogadas ao vento, a criança pode escutar aqui e depois até esquecer, mas o exemplo não. Quando, como o senhor bem falou aí, né, ensinar no caminho, então a criança vai estar caminhando junto com o seu pai de mão dadas ali. Passa, passa, o pai está falando, mas ele está vivendo, ele está falando, mas ele está vivendo. Deixa eu perguntar uma coisa. E quando o cara já atinge seus 35, perto de 40, ainda pensa que é adolescente, o que fazer com uma cabecinha como essa? Acontece, né? Infelizmente. Aquele famoso... Acontece, às vezes... O que é que se faz? O cara tem 40, pensa que tem 13. E agora? Uma questão de um amadurecimento que não teve, né? E como a gente está colocando assim, a formação e a estrutura do ser humano, a primeira base, a primeira experiência, a primeira sociedade é a família, é a casa. Então, muitas vezes, quem são os culpados, né? Às vezes os pais dizem assim, ah, não tenho culpa, esse menino é assim, eu não sei o que é que eu fiz tudo para dar, para ele não ser assim. Mas uma das coisas, pastores, que tira, e esse menino fica assim, sem uma identidade, fica meio assim, né, perdido, sem tomar iniciativa. Não quer sair de casa. Não quer sair de casa. 45 anos. Não. Ô, mãe, cadê minha roupa, mãe? Mãe, botou minha comida, mãe. 45 anos, simplesmente. Olha, queridos, infelizmente, essa estrutura, ela veio da casa, da família, porque uma das coisas é importante, cuidar dos filhos é importante. Zelar, gerenciar, guardá-los, protegê-los, mas existe algo chamado de superproteção. Da superproteção, o filho não pode se frustrar. Estraga. Tira toda a identidade, tira toda a estrutura daquela... Mas ultimamente tem sido assim, né, pastor? Assim, acho que a própria mídia colabora para isso. A mídia, até alguns movimentos, né, que tenta proteger de tal forma que para livrar de uma frustração, livrar de uma perda, né? Não, ninguém ganha nem ninguém perde, todos ganham. Não, tem gente que perde, porque quando ele cresce, que vai para o mercado de trabalho, quando ele vai lidar com o mundo, lá ele vai ter que aprender a perder também. Filhos são como flechas, né? A gente tem um período exatamente, a gente vai preparar o nosso filho, mas vai chegar um momento que ele vai precisar ir para o mundo. É verdade, mas existe um tipo de situações que é chamado com síndrome do ninho vazio, que muitas vezes os pais, eles acham que criam os filhos para eles, né? E não, aqui, todo mundo aqui, que bom seria todo mundo junto, né? Eu fico pensando, vivendo em comunidade humanamente falando, é legal, a gente se sente mais seguro. Sim. Né? Tá todo mundo junto. Por exemplo, tem uma a vida dos nossos antepassados foram assim, sim, né? É uma casa aqui, ó, um terreninho. Ó, faz a tua casinha aqui, aí um fazia do lado, outro fazia. Dá uma confusão. Mas uma questão assim, faz muito... Tem um terreninho, faz a tua casa aqui, faz a tua ali. Mas não bota assim, o muro muito pra cá, não. Depois é a confusão, né? Mas a questão assim do grande pai, da grande mãe, da super proteção,
de ter ali, né? Começa também dentro dessa condição geográfica e não dá essa liberdade de crescimento. E o que acontece? Aí ficam já pensando, meu Deus, quando ela casar e foi embora, quando ele casar e foi embora. Então, o próprio pai, muitos pais mesmos, né, já pecam aí, né? Mas existe a síndrome do ninho vazio, que é quando os passarinhos começam a criar asa e vai dar o seu voo, o ninho vai ficar vazio e algumas pessoas chegam a adoecer. Pois é. Pais que adoecem quando às vezes não é que está perdendo seus filhos, é que eles estão dando um voo mais alto, exato, sendo flecha, e eles não conseguem avançando, entender isso. Avançando, está amadurecendo, né? Inclusive, o pai precisa se preparar para isso. Sim, também, né? O pai e a mãe. Certeza. Ele prepara o filho para lançar o filho em algum com momento, certeza, mas ele não pode esquecer que depois que ele lançar o filho, né? Claro, ele vai continuar como pai, como mãe, vai ter um afeto, vai ter... Mas assim, ele vai precisar se preparar, assim como a gente se prepara. Tem que se preparar. Falar isso aí, a gente fala assim de uma forma, não é fácil não. Só de pensar você chora. É. Eu, por exemplo, eu sou muito ligado aos meus filhos, né? Até às vezes não parece, mas a gente não quer, porque está ali junto, quer casar realmente, quer estar dentro de uma questão de uma estrutura que a gente também foi formado, a gente termina praticando isso também. Uhum. Aí de repente, por exemplo, tem minha filha que ainda é solteira tal, e está estudando, concluiu, se especializou, uhum, hoje ela está fazendo fisioterapia com o pessoal do time feminino do Náutico, lá em Ingrid, né? Pessoal aí, se tem torcedor do Náutico aí. Fala nisso, a Ingrid, ela é fisioterapeuta e de repente apareceu uma oportunidade para ela ir lá para os mundos árabes. Meu Deus do céu! E uma proposta que parecia que estava tudo certo e tal, mas só em pensar que a minha filha ia atravessar. Mas aí você... E você como psicólogo nessa época? Não, eu não posso fraquejar nesta hora. Eu sou um psicólogo, não vou fraquejar. Precisa se preparar, precisa de ajuda terapêutica, precisa de ajuda assim. Eu chorei só em pensar. Nem aconteceu, mas eu pensei assim, minha filhinha vai para tão longe. Porque se está ali, pelo menos ali, que você pode pegar um ônibus, um aviãozinho, dali uma hora de viagem, duas, três horas. Outro lado do mundo. Outro mundo, né? Irmão, não sei quantas horas, e você dizer misericórdia. Tem aqui os recadinhos aqui pra gente. Adriana Lago, boa noite. Eliane bateu palminhas. Eliane Ferreira, no caso. Tem aqui Shirley Holanda, fala boa noite. Sim. Raíssa, fala boa noite com a Shirley. Lá de Rio Doce, a Shirley. Sandra Maria também. Nessival Maximino fala boa noite abençoada. Rafaela, boa noite. Solange Albuquerque, pastora Solange. Eita, Solange, já largou? Cadê o Luciano? Pastora Cristina do Sertão aí, ó. Do Sertão. É direto do Sertão. Aí a irmã Rita de Cássia diz: paz a todos, boa noite. Rita de Cássia. Eliane Silva. Eu acho que é de Salvador, Rita de Cássia. Não, daqui. Tem uma Rita de Cássia. Tem uma Rita de Cássia Salvador. Eliane Silva diz: Shalom, queridos. Conhece a Eliane Silva? Danilo Magalhães. Eliane Silva, minha irmã. Eu acho que é lá do Cruz Rebouças, será que é? Tem aqui a Vânia Holanda. Você conhece Vânia Holanda? Ah, conheço. Vânia Holanda. Mora lá em Olinda. Beijo, dona Vânia. A esposa é minha esposa, gente. O pastor Carlos do Sertão também entrando com a gente aí, ó. Falando boa noite a todos. E também a Adriana Oliveira. Adriana. Vânia está falando o seguinte: por isso tem tantos pastores que estão se suicidando, como você falou aqui, né? Verdade. Naquele tempo que a gente falava ainda. Muito bem, meu amigo. Poxa, essa conversa rende, viu? Pensa uma conversa para render. E quando entra nessa fase aí... Meu querido, mas assim, uma curiosidade. Esse aqui é o quê? Amendoim? O outro é o quê? Isso aqui não é... Amendoim, não. Como é? É cinematográfico, não. Isso aqui é de verdade. Isso aqui é de verdade. Vive a cor, é de verdade. Como é o nome desse negócio mole aqui, Jolena? Esse negócio mole aqui. Marshmallow? É marshmallow. É um fino, é um... Não sei marshmallow. O nome. Só sei que é bom. É docinho, é bom. É bom, quem tem diabetes aí deve ser uma maravilha. Querido, seguinte. Aliás, pastor, e para complicar o negócio, para tornar a coisa mais complexa ainda, aí imagina assim um cara de 45 anos, né, que é de 40 a 55, né, falando de forma objetiva, tem andropausa. Sim, sim. Aí o cara que não amadureceu.
já entrou na fase da andropausa, onde as questões da mudança do corpo, aonde ele chega a essa conclusão, entende, ó, meu corpo está mudando, não é? A questão físico, ele não tem mais aquela pegada física, né? Batendo bola. Assim, a gente sabe que existem exceções, né? A gente que se prepara, esportista, que é diferente. Mas o normal, o comum, né? Da andropausa. Quando junta a andropausa, o cara entra nessa fase, eu não realizei o que eu queria realizar. Ele vai achar que tá saindo da adolescência agora, quando tá entrando na andropausa. E ainda mora com os pais. Me fala aí, como resolver essa bronca? Os pais que já passaram dessa fase aí da menopausa, da andropausa, tem um quarentão, 45 dentro de casa, ainda mais com andropausa, mal-humorado, irritado com tudo. Na verdade, aí para vocês, a gente está tratando aqui, isso aí é uma condição que acontece com os homens, uhum, né? Com a mulher também. Andropausa está fazendo analogia à menopausa, né? Menopausa da mulher, no caso. Eu estou tirando onda não, meu irmão. Eu sei que isso é a fase da vida da pessoa. Mas tem muitos homens que às vezes não conseguem entender essa fase, né? Uma fase biológica, é uma fase da questão do tempo, do envelhecimento. Sim. Porque a gente nasce e vai crescendo, o tempo vai passando e a tendência vai envelhecendo e vai acontecendo esta condição no nosso corpo, que é a diminuição, né, dos hormônios, principalmente, que é o hormônio masculino, que é chamado testosterona, que é chamado também do hormônio para atividade sexual, se tratando no sentido de quem é casado, passa por essas questões também, um pouco diferente da mulher, né? O homem tem a diminuição desse hormônio, existem os sintomas, e é importante que você possa estar observando esses sintomas para que possa buscar ajuda de um clínico que trata disso, é um especialista. A reposição hormonal. O endocrinologista, o urologista, e a forma de como você diagnosticar é através do exame de sangue. Sim. Então, assim, é o profissional, clínico geral, o endocrinologista, então o neurologista, que são especialidades que tratam desse processo no homem, dentro daquilo de sintomas. Sim. Que é colocado, como você bem disse, assim, há essas condições da fadiga, da indisposição, que também não só atinge a condição física, mas também psicológica, né? Levando as pessoas a um estresse, a mudança de humor, a ansiedade, muitas vezes a depressão. E às vezes ele não consegue entender que isso... nesse caso aí, as questões psicológicas, aí pode vir um terapeuta, não é isso? Para ajudar a pessoa a lidar com aquilo, lidar com isso, tal. Com essa condição das essa emoções. Fase. Na verdade, o tratamento direto é medicamento, a reposição do hormônio dentro de um valor e quantidade que não seja, que passe do limite, tem que ser indicada e orientada pelo profissional. É porque nós somos biológica, né? Sim. E também para entender as questões do humor, né, que passa pela questão do estresse, da ansiedade, irritabilidade, depressão, da irritabilidade, a mudança do humor, ter também ali, associando ao medicamento, acompanhamento também psicológico, seria muito importante se o indivíduo tente e queira compreender esse momento, né? Tem essa questão que a gente chama da psicoeducação, de entender esse processo e saber lidar com essa situação. Porque às vezes a gente passa por isso e a gente mesmo, a gente não se conhece. Às vezes você está estressado com você mesmo. Você está com raiva de você. Você não consegue se ver no espelho, se olhar no espelho. Aí você está zangado, fica aquele zangão, né? E isso não acontece, você colocou da questão do solteirão em casa com os pais, vai pagar o preço. Mas isso também acontece com o casado. Sim. Um casado que chega em casa e tal, e às vezes a esposa não entende, os filhos não entendem essa irritação,
Não é que ele é um zangadão direto 24 horas, mas às vezes tem um momento que a esposa se pergunta: o que você tem? Não. Houve alguma coisa na empresa? E o que, que foi lá na igreja, quando é o pastor? Meu pai do céu. Por isso que eu queria fazer um gancho com o senhor. Ajuda a gente, Jesus! Eu queria fazer um gancho com... Nada não. Nada não, porque você está assim. Com certeza, a movimentação da situação no seu fisiológico. Pois é, eu queria fazer um gancho, inclusive, para o que o senhor falou antes, que é justamente com essa vida acelerada que a gente não tem a capacidade de parar para ficar um momento pensando, né? Um momento além de ficar a sós com Deus, mas um momento pensando e refletindo acerca de si mesmo. Porque esses sintomas, né, os possíveis sintomas de uma andropausa, não necessariamente indica que você entrou na andropausa. Porque você pode ter um estresse pontual, você pode estar num momento de variação de humor, que é por conta de outras atividades, coisas da sua vida cotidiana e tudo mais. Por isso que a busca do profissional é importante, porque pelo pouco que eu li, me corrija se eu estiver errado, sobre a andropausa, e você mesmo já falou aqui, né, pastor, que o principal exame é o exame de sangue. Porque você pode estar com alguns sintomas, você pode estar se sentindo cansado, você pode estar se sentindo, né, com variação de humor, você pode estar se sentindo fadigado, você pode ter aumentado um pouco o peso. Mas isso por outras questões, não necessariamente pela questão da chegada da andropausa. E aí quando você procura um médico com todos esses sintomas, aí ele vai dizer: olha, você me parece que você está entrando na andropausa, mas vamos fazer o exame. Aí faz-se o exame. Tem aqui, ó. Alteração da função sexual, mudanças físicas, aumento da gordura corporal, redução da massa e da força muscular. Diminuição da densidade óssea, aí por aí vai, mudanças emocionais, diminuição da motivação ou autoconfiança, e com isso vem tristeza, problemas de concentração, de memória, alteração no padrão de sono, tais como insônia ou sonolência aumentada. Aí a saída é assim, biologicamente falando, é reposição hormonal, né? Com certeza, e associando também, para que ele possa entender esse momento, a questão psicológica aí é importante. Tem que buscar a terapia, né? A terapia, porque além do trabalho, do tratamento, no caso terapêutico, no caso com medicamento, também acompanhamento psicológico. Sim. Também tem atividades físicas que o indivíduo precisa fazer para trabalhar essas questões. Então, assim, é importante que se entenda, não só dentro da questão de um sintoma ou dois, eu estou com isso, eu acho que estou com essa questão. É procurar um profissional. Quando o pessoal vem, pastor Edilson, buscar uma ajuda psicológica, procurar um profissional para começar a sua terapia, uma das coisas que a gente tem que entender é que a gente precisa descartar todas as possibilidades. Às vezes a pessoa já chega, como a gente falou aqui no início, já com os sintomas prontos, com o diagnóstico, e a gente já diz: eu estou com depressão, eu estou com ansiedade, eu estou com isso. E aí a gente começa a perguntar: e quais os sintomas? E ele já traz preparadozinho o sintoma: eu tenho isso, eu tenho aquilo, eu tenho. Então, assim, ele traz as características, mas só que dentro daquilo que a gente pode ter como diagnóstico, existem alguns critérios também. Não é só o sintoma, tem os critérios de tempo, de duração. Exato. Então, assim, para isso, a gente primeiro faz uma avaliação. Você já teve em um médico, você já fez alguns exames? Não. Então, olha, a gente está aqui para dar um acompanhamento terapêutico, mas vamos descartar algumas possibilidades. Porque, às vezes, assim, a ansiedade ela tem uma manifestação de sintoma de alguém como se estivesse tendo infarto, alguém que estivesse com algum problema de situação de pressão alta. E muitas vezes a gente falta pode, de ar também. Falta de ar. E a gente também não pode chegar como profissional de psicologia, achar: não, ansiedade, vamos... Não, vamos trabalhar a terapia junto a você, mas procure. Quando é que você pode procurar um profissional, um médico, para fazer uns exames? Você já procurou? Já. Então, assim, porque aí você vai descartando as possibilidades, não só pela questão de um sintoma. Ah, já vem, eu acho que eu estou com isso. Não, peraí, vamos descartar as possibilidades. Nesse caso da andropausa, tem que procurar um médico, um clínico geral, que vai passar ele fazendo um exame de sangue, e aí vai ver a condição da quantidade, né, do hormônio, se baixou, no caso, a produção do
testosterona e diminuiu essa produção. Então, se diminuiu, ele com esse déficit, ele passa realmente a entrar dentro desse critério como alguém que está passando por esse processo e que começa aí nesta fase da idade adulta, né, que você bem colocou, e vai entrando para a velhice. Uma diferença que há nessa questão, que a gente tem também como sintoma, é a questão assim, da perda do libido, né? Sim. Da vontade, vontade sexual. E que isso muitas vezes... O apetite sexual. E isso às vezes traz situações dentro da... Desagradáveis entre o casal, né? E muitas vezes há uma timidez de procurar ajuda, há uma timidez de procurar um profissional, uma timidez de falar, principalmente o homem. Para parceira, para né? Esposa, sim, né? Sim, principalmente o homem. Está acontecendo, vamos procurar ajuda, não é? Então, assim, ficar tentando esconder ou não querer tratar disso é complicado. Agrava mais ainda. Agrava mais ainda. A gente está falando da andropausa, no caso. Mas como a gente está começando aí em novembro, os homens precisam estar atentos para essas questões da saúde masculina. Porque se a gente for pesquisar entre homens e mulheres, os homens são os que mais morrem, né? E deixa aí as mulheres viúvas, né? De câncer de próstata, né? Por quê? Porque os homens só procuram um médico quando está mal, quando está morrendo, quando tem mais jeito. Aí ele é quase cultural, né? É. Ah, para médico não, né? Fazer check-up, não, check-up, estou bem, estou melhor do que você que vai para médico e tal. É, quando chega lá, aí vem uma condição que diz, olha, não tem mais jeito, leva para casa e agora esperar. Então, assim, quando você vai e consegue diagnosticar qualquer situação... Está falando dessa questão de fase, daquilo que o homem passa na sua idade, mas tantas outras coisas, como está aí o novembro azul chegando, os homens cuidar da sua saúde masculina, não ter essa questão. Isso não vai tirar a masculinidade de ninguém. Né? Inclusive, vai preservá-la. Vai, pelo contrário, né? Vai manter você aí firme e forte, exato, com saúde, com a sua esposa, com a sua família. Então é importante isso, entender. Então a psicologia traz esta parte como a terapia junto ao tratamento deles de entender esse momento de tristeza, de depressão, da mudança de humor. E ele entender isso e saber lidar com isso. É. Porque quando você sabe lidar com a situação, você consegue administrar melhor e ter menos danos, né? Então é importante não só ele, como também, de repente, a esposa que está ali acompanhando, entender essa fase e ajudá-lo também. É, muito bom. Ok? Isso aí, meu querido. Poxa, né? A hora chegou, a hora passou, a hora chegou. Foi? Conversa muito boa, acho que foi muito, muito produtiva o nosso bate-papo aqui, viu? Então, interessantíssimo aqui. A partir de amanhã começa, né? O novembro azul. Verdade. Então, ser homem, não é? É, no mínimo, a partir dos 50. Né? Agora, a questão existe dos 45, questão, né? Existe a questão também através do sangue, né? É o PSA. Que aí, quando o profissional médico ele vê alterações ali, ele encaminha você para um urologista. A partir dos urologista. 30, 35 anos. O PSA é um exame de sangue, você faz tranquilamente. Tranquilo. Se tiver algum indício de alguma alteração, um desconforto. O check-up, né? A ultrassom já mostra a próstata, como está a situação da próstata. Então, tem que ir observando. Às vezes tem uma alteraçãozinha, né? Um crescimentozinho que não trata disso. E às vezes o crescimento dentro de alguns padrões é normal, né? Na medida que você vai envelhecendo. Mas deixar. Você está sentindo, não está sentindo bem, está tendo desconforto, está tendo situações que você às vezes até esconde da sua esposa, da família, tem vergonha. Exatamente. E aí vai lá quando o negócio está feio. Não é feio, não, vai lá fazer um exame. Quem já fez aí, levanta a mão. Eu já fiz o PSA. Eu lembrei de um colega muito famoso, vou falar. Constrangeu a gente, levantei a mão. PSA? Qual a sua idade, amigo?
Ah, não, eu sou o pensamento. Eu não vou falar a minha idade, não, porque senão, você vai me encaminhar para outro. Vai dar um diagnóstico aqui, né? Não deu nenhuma alteração no sangue, por isso eu não fui para o. Mas não é nenhum problema, não constrange, faz parte. É isso mesmo. É saúde e a gente precisa cuidar, gente tá da nossa só saúde, querido. Quebrando um pouco o gelo aqui, mas sim, é isso mesmo. Meu querido, muito obrigado, viu? Foi uma conversa muito, muito produtiva. Produtiva, exatamente. E ao mesmo tempo leve, né? Sem peso, mas porém, mostrando também a seriedade da coisa, né? Então, obrigado pela sua presença. Suas considerações finais, fique à vontade. Eu que agradeço, pastor Edilson, Paulo, toda a equipe aí, o pessoal que faz parte desse podcast. Muito legal, estrutura maravilhosa. Olha, estou me sentindo assim, um lugar especial mesmo. Na, né? Disney. É, né? Profissional. Ah, aqui, na Disney. Com tanta iluminação, com tanta coisa aqui. Muito legal primeiro, mesmo. Parabéns. Para mim foi uma honra e estou aqui aberto para outras possibilidades e oportunidades. E outros temas dentro da área que a gente está em atividade, tantas, né, depressão, ansiedade, pânico. Tem uma propícia aí para o futuro, né? Entrar nesses aspectos aí mais específicos. E o pessoal começar a ter a oportunidade também de acessar, fazer pergunta e a gente, de repente, não sei se no sistema consegue, né? De repente, o telespectador aí poder, de repente, passar sua mensagem. Ele entrar, ele não consegue, não. Consegue? O áudio dele? De repente, não, não consegue, né? Não, é, mas não, o pessoal fica. Eu sou de rádio, né? Ligado, tu sabe aqui que eu ao sou vivo. Do sistema de rádio, né? Sistema Brasileiro de Rádio. Eu sou do tempo da rádio. Alô, ouvinte! Então, Deus abençoe. Muito Amém. Obrigado a você que está aí do outro lado, que atendeu o nosso convite, que esteve aí prestigiando. Grande abraço a todos, viu? Obrigado, Amém. Pastor. Obrigado, meu querido. Obrigado mesmo. Você sempre está aí disponível aos nossos convites. Obrigado, meu querido Paulo. Você é um cara que faz boas intervenções e é muito legal aí também suas intervenções. Eu que agradeço, rapaz. Esse assunto aí, a gente fica empolgado, né? A gente fica empolgado porque eu também não vou confessar aqui a minha idade não, mas esse assunto ele é importante porque a gente falou aqui sobre as fases da vida, né? É. Aí a gente fala, mas a gente vê estudos que é a partir de 40, a partir de 50 e não cheguei nesse momento aí não, e a gente tem que estar atento a todos os sinais, né? E assim, foi um papo muito, muito produtivo e eu tenho certeza que as pessoas em casa ficaram felizes. Inclusive, rapaz, tem um comentário aqui que eu achei muito interessante, viu, pastor? Elô, né? Eloise fez um comentário aqui que eu achei muito engraçado, mas faz muito sentido e é verdade o que ela falou aqui. Ela falou assim, ó: acredito que sofremos menos com a síndrome do ninho vazio por congregarmos na mesma igreja, ou seja, a nossa igreja, viu, pastor? A nossa igreja ela é muito conhecida, né, pelo ambiente familiar que nós temos aqui, né? E aí ela faz esse comentário e eu queria dizer que eu concordo plenamente com esse comentário. E Eloísa é a sogra de Gabriel. Pois é, eu concordo plenamente com esse comentário, rapaz. Aqui a igreja nos permite aí, né, se afastar um pouquinho dessa síndrome aí do ninho vazio. Do ninho vazio. Tem gente aí... Fazer uma propagandinha aí? Pode falar, meu querido. Queridos, além de ser pastor, eu sou profissional de psicologia e estejam à vontade, se alguém quiser aí nos seguir, nos acompanhar aí, isso, pode procurar aí o Elísio José. Bem. Instagram, e estamos Elísio aí José. No Instagram e você pode nos acompanhar. E se alguém precisar do atendimento, tanto presencial como também online, a gente faz o atendimento. Eu sou profissional em psicologia, como foi colocado aqui. E a nossa especialização é a TCC, que é a terapia cognitivo-comportamental, que trabalha, além das questões do pensamento, também o comportamento do homem. Muito bom. Dá para repetir só o Instagram, é Elísio? Elísio.psico. @Elísio.psico. Encontrou? Opa, encontrei aqui. Então manda lá, me segue. Valeu. Maravilha. Obrigado mais uma vez, obrigado John Leno aí, o cameraman, Gabriel, Raíssa Souto. E você que entrou hoje, né, pela primeira vez no nosso canal do YouTube, Tempo de Mesa Podcast, se inscreva. E outra coisa, vai lá, dá o like, dá uma moral pra gente aí, tá bom? E também fique atento aos cortes, tá bom? Esse assunto aqui, o pastor Carlos do Sertão falou, né, que foi um assunto muito importante, foi muito bom. Falou, meu Deus, quantas informações importantes, não é? Maravilha, meu querido pastor Carlos. Então,
Grande beijo para você e até a próxima segunda-feira às 9 horas aqui no YouTube, Tempo de Mesa Podcast. Mais uma vez, inscreva-se no nosso canal. Tchau, Deus abençoe. Um abraço a todos vocês, até a próxima.